Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Nesse vlog eu vou mostrar pra você as minhas maquiagens. Uma amiga aqui do canal pediu pra eu fazer um tour pelas minhas maquiagens, então eu vou compartilhar nesse vídeo. No último vlog eu apareci bem arrumadinha, maquiada, que eu tinha acabado de chegar da igreja quando eu gravei aquele vídeo. E vocês notaram, você notou que eu tava maquiada e me pediu pra eu mostrar como eu faço a minha maquiagem, né? Então, eu vou fazer a pedidos esse vídeo. Primeiro, eu vou mostrar a maquiagem que eu tenho, né? As coisas que eu tenho. Em seguida, eu vou fazer uma maquiagem parecida com a que eu fiz ontem pra ir pra igreja. Então, bora lá. Já vai deixando teu joinha abençoado. E já se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrita. Cuida! Vamos começar. Eu vou mostrar aqui tudo que eu tenho. Tudo que eu tenho tá aqui dentro dessa caixa. Então, vamos lá. Eu vou começar por esse potinho aqui. Tava testando um delineador, que eu ainda não sei fazer, mas vou aprender aqui na minha mão. Então, vamos lá. Eu vou começar pela base. Eu tenho essa base da Avon. Foi a Isabel que me mandou. Muito boa, muito boa. A que eu usava antes dessa da Avon, eu vou mostrar, porque eu também tenho ela aqui. Essa daqui é a prova d'água. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo só dessa base, comenta aqui embaixo, base Avon. Aí eu venho e faço um vídeo só pra falar o que, eu acho dessa base. A outra base que eu usava é essa daqui, ó, da Natura, Natura Faces. Ela também é muito boa comparada a essa outra. O que eu acho de diferente nela é que essa daqui tem uma cobertura mais leve e essa da Avon tem uma cobertura um pouco mais pesada, mas as duas são muito boas. Vamos lá. Aqui dentro também tem um batom da Natura. Deixa eu mostrar aqui. Que também foi a Isabel que mandou pra mim. É uma cozinha bem clarinha, mas que fica linda na boca. O próximo, deixa eu ajeitar aqui que eu gosto de ir mexendo e organizando. Tô deixando aqui do ladinho. Eu tenho essa vitamina C, que eu ainda não usei. Eu tenho que usar, tenho que cuidar do meu rosto. Eu fico adiando e nunca uso, mas eu vou usar essa vitamina esses dias. Quando eu usar, eu conto pra você. Mostro num vídeo, né? Tem esse corretivo da Ruby Rose que tá acabando, ó. Dá pra ver aqui já. Ontem porque eu mexi nele ontem. Mas dá pra ver que já tá no finizinho. Gosto muito desse... Ai, tá coçando aqui meu nariz. Pronto. Eu gosto muito desse corretivo. Ele é assim, ó. Ó, você tira aqui. Quando eu for fazer a maquiagem, eu mostro. Porque eu tô só com a mão. Ai, peraí. Eu tô filmando com a mão e abrindo as coisas com a outra. Tá tudo aqui no improviso. Vamos lá, as próximas coisas. Aqui tem um lápis de olho. Não é um lápis de olho, é uma sombra. Que é um lápis, ó. Que também é da Avon. O nomezinho saiu, mas é da Avon. A maioria das coisas que eu tenho foi a Isabel que me mandou numa caixa. Eu vou deixar aqui o link do vídeo que eu mostrei tudo que ela me mandou. E foi muita maquiagem. Então, eu fiquei com um kit, assim. Eu não tinha nada disso. Eu só tinha a base. E agora eu tenho esse kit cheio de maquiagem. Que eu gosto muito pra gravar vídeo, né? Pra compartilhar com você. Esse batom aqui da Avon. Esse batom aqui eu gosto muito dele. Mas aconteceu um acidente. Eu deixei ele no carro e ele pegou sol. Aí quebrou. Mas eu continuo usando ele. Foi até ele que eu tava usando ontem na maquiagem. Pra ir pra igreja. Aí tô tentando tampar e não tô conseguindo. Vou deixar aqui. Mas eu gosto muito desse batom. Deixa eu ver aqui a cor dele pra eu mostrar. Não tem dizendo a cor dele. Saiu o adesivo. Mas é uma cozinha bem clarinha. Muito bonito. Eu continuo usando ele mesmo, ele estando molinho. Dá pra usar. Que mais? Temos dois lápis da Avon. Um foi a Isabel que me mandou. E o outro foi uma amiga lá no Instagram, que eu indiquei o Instagram dela de vendas aqui em Fortaleza. Se você quer comprar Avon aqui em Fortaleza, eu vou deixar o contato da minha amiga pra você fazer seu pedido com ela. Ou se você também quiser vender Avon, ela pode te cadastrar. Então, eu já tinha um lápis que a Isabel me mandou, que eu nem sei se é a mesma cor do outro
Esse aqui foi o que a Isabel me mandou. E esse aqui foi o que a amiga me mandou esses dias, que eu vou mostrar no vídeo de recebido que ela trouxe pra mim. O que mais que tem aqui? Aqui tem um delineador, que é da Natura. E também tem outro delineador que eu tava mexendo agora. Tá aqui, esse aqui. Tenho esses dois delineadores que eu preciso aprender a usar, que eu ainda não sei. Aí esse pincel aqui, que eu uso pra ajeitar a sobrancelha. Vou mostrar já já na maquiagem. E aqui dentro tem uma pinça e uma esponja. Tô gravando aqui fora porque o Luiz tá dormindo. Tem até que lavar essa minha esponja. E essas são as coisas que eu tenho aqui dentro. Aqui eu tenho uma esponjinha de lavar o rosto. Essa esponjinha eu recebi de uma loja de uma amiga. E esses produtos também. Todos esses eu recebi dessa mesma loja. Aqui são produtos de rosto. Aqui tem demaquilante, tônico facial. Aqui tem o que mais? O que é isso aqui? Aqui é água micelar. Aí tem outro tônico, demaquilante. Aqui tem um extrato de aloe vera, adstringente. Todos esses produtos eu recebi lá da Selma. O nome da loja da Selma é Oliver, fica lá no Maranguape. Se você mora no Maranguape, eu super indico essa loja, porque lá é completa, tem muita coisa. Vamos lá, continuar. Essa minha paletinha de sombras é da Ruby Rose e eu comprei lá na Selma, lá no Maranguape. É muito boa, todas as cores que eu uso são essas aqui, só tem essa paleta de sombras. Aí que tem um blush, peraí, deixa eu tentar abrir aqui. Já eu tento. Quando eu for fazer a maquiagem, eu mostro ele aberto, tá? Aí aqui eu tenho essa paleta, que eu acredito que seja de corretivos. Eu não sei usar muito bem. Eu não sei usar ela, né? Ó, mas ela é pra face, é pra iluminar, são iluminadores. Eu uso como sombra às vezes, vou mostrar na hora da maquiagem, quando eu for fazer. Aqui a cartinha que a Isabel me mandou, que eu guardo com muito carinho. Aqui, ó, Isabel. Vamos lá, continuar. Aqui eu tenho um protetor labial, que é de mel, também é da Avon. E também foi a Isabel que me mandou. Esse vídeo, ele é patrocinado pela minha amiga Isabel e pela loja Oliver. Glória a Deus, o Senhor cuida de nós nos mínimos detalhes. É, aqui tem uma loção para remover maquiagem dos olhos. Esses aqui, eles removem maquiagem do rosto. Esse aqui é especialmente para os olhos. Ele não arde, ele também não tem cheiro e também é da Avon. Próxima coisa é que tem umas pastas, que nem é pra estar aqui, mas estão. Aí eu tenho essa esponjinha, que é a que eu passo a base. E esses são os meus pincéis. Olha só. É, esse aqui, peraí que eu vou mostrar um por um. Esse aqui eu passo blush, porque ele é assim, de ladinho, tortinho. Ele é lindo, ó. Lindo, lindo. Esse eu passo sombra. Se eu estiver passando errado, me corrija no comentário. Esse aqui eu passo, eu nem sei, eu passo o que der na telha, não sei usar. E esse aqui eu passo pó, pó compacto, que é esse aqui, meu pó. Ó, esse é o pó que eu uso, que também é da Avon. Quando eu for passar, eu também mostro ele, que eu não vou conseguir abrir agora. Primeiro eu tô fazendo o tour. Quando eu for fazer a maquiagem, eu mostro o restante das coisas, é, como usar. Isso aqui é um creme pra mãos, que eu passo nas mãos, deixo aqui dentro. E essas são as minhas maquiagens. Isso tudo é que, as coisas que eu tenho. E agora vamos lá para o próximo passo do vídeo, que é fazendo uma maquiagem igual ou parecida com a de ontem. Tomara que eu acerte, né? Vamos lá. Cuida! Vamos começar. É, eu não sou profissional de maquiagem. Eu vou compartilhar com você. Cadê a câmera? Tá aqui. Eu vou compartilhar com você aquilo que eu sei fazer em mim, tá? Aí vai dar certo. Vou arrumar aqui meu cabelo com
com pincel mesmo. E nós vamos começar com lágrima de crocodilo. Unicórnio. Lágrima de crocodilo. Lágrima de unicórnio, ó. É esse negocinho aqui. Eu li alguns dias que ele é um óleo iluminador e ele também, ele é um prime. Ou seja, ele fixa a maquiagem, ajuda a maquiagem... Peraí, ajeitar aqui esses cachos. Ele ajuda a maquiagem a durar mais tempo. O prime, ele é isso, ele fixa a maquiagem. É isso, bora lá. Aí eu vou passar, ó, mexe, aí eu vou passar no rosto... Mãe, é pra você ficar apertando. Não, não aperto muito não, senão vai dar muito baladeiro. Eu não vou adiantar esse vídeo porque eu quero realmente conversando com você, peraí. Eu quero realmente conversando pra compartilhar aquilo que eu não sei. Não, brincadeira. Eu vou mostrar pra você aquilo que eu uso. E vai dar certo pra você também. É só o segredo, é você saber o tom da sua base. Quando você for comprar uma base, você faça o teste antes pra saber se é o seu tom. Pronto. Passei o lágrimas de unicórnio. Agora eu vou esperar secar um pouquinho. E vou aplicar o meu corretivo. O corretivo que eu uso é esse aqui, da Ruby Rose. Ó, esse aqui é o corretivo que eu uso. Aí eu vou aplicar ele aqui embaixo, porque é pras olheiras, né? Aplico ele aqui. Não precisa ter medo. Porque se ficar feio, a gente tira. Não tem nenhum problema. A gente aprende. Maquiagem a gente aprende errando, né? Eu ainda tô errando pra poder aprender. Mas vai dar certo. Um dia a gente aprende. Não pode deixar de fazer. Porque não sabe. Erra pra aprender. Pronto, passei. Agora eu vou espalhar esse corretivo. Dando batidinhas. Cadê o espelho, Bel? Aí. Eu vou espalhar dando batidinhas. Mas tem gente que também espalha normal, né? Eu posso passar ele também aqui dentro do olho, que ele também vai ajudar na hora de fixar a sua sombra. A sombra, né? Olha só, já dá a diferença, né? Esse corretivo que eu tô usando... Ele é o L2, da Ruby Rose. É, L2, tem aqui escrito. Aí eu vou espalhar ele. Desse jeitinho aqui, dentro do olho também. Ele não arde no olho. Também não tem cheiro. Eu não vou lembrar o valor dele agora. Mas eu comprei ele lá na loja Oliver. Curi. Lá no Maranguape. Loja Oliver Makeup. É a loja que tem... tudo de maquiagem. Tudo que você imaginar lá na Oliver você vai encontrar. Se você é do Maranguape, vai lá na Oliver que tem só coisa boa e precinho Mãe, bom aqui, de maquiagem. Aí, bota mais na bochecha. Tá bom já. Já que o propósito desse corretivo era para as olheiras. Agora vamos para a base. A base que eu vou usar é essa aqui da Avon. Ela é uma base mate. Cobertura total. E ela é a prova d'água. Eu já testei essa base. Eu nem sabia que ela era a prova d'água, porque eu nem li. Mas eu fui tomar um banho. Foi no dia do ano novo. Que eu me arrumei pra ir pra igreja. Eu acho que eu fiquei suada. Eu não vou lembrar. Mas eu sei que eu tomei banho maquiada. Achando que a maquiagem ia sair. Quando eu saí do banho, eu estava maquiada. Aí depois eu fui ler... e vi que essa base era a prova d'água. E realmente, ela é a prova d'água. Ela segura a água. Tem. Então, pode usar e pra chuva. Tem uns que dizem que é a prova d'água, que ela não vai lhe borrar, tá? Aí, eu vou aplicando assim, ó. Dando batidinhas. Pra essa base fixar no meu rosto. Pra ela... o rosto sugar essa base. Eu não sou profissional de maquiagem, estou aqui só compartilhando com você, que assim como eu não sabe, mas quer aprender, então a gente vai aprendendo juntas, né? Pode aplicar na boca também, que ajuda a fixar o batom. Olha só, aplicando essa base.
Você tá vendo que ela vai sugando, né? O corpo, ó. A pele vai absorvendo essa base. Eu gosto muito dela. Não me deu alergia. Cobre bem os meus poros. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no espelho. Tá bem. Gente, maquiagem a gente vai aprendendo fazendo. Não dá pra você aprender a se maquiar se você não fizer. Vai fazendo, vai errando. Até que um dia sai uma boa. Eu gosto muito de me maquiar, me relaxa isso. Eu acho muito legal. Depois eu tiro, pronto. Não faço maquiagem pra ficar... Uou! Eu faço porque eu gosto, porque eu acho legal. A Belinha também gosta, a Bela tá aqui comigo. Oi. Bela tá aqui pertinho de mim. O Luiz tá dormindo, por isso que eu tô aqui. Graças. Pronto, terminei a base. Depois da base, eu vou passar o lápis no olho. Isso não é uma regra, eu vou passar porque eu quero passar, tá? Ah, eu não falei, a minha base é da Avon. Foi um presente, foi a Isabel que me mandou. E o meu lápis também é da Avon. Se você é de Fortaleza e quer comprar Avon, eu vou deixar o contato da minha consultora da Avon, da minha representante da Avon, pra você entrar em contato com ela. Se você quer se cadastrar na Avon, fala com ela também que dá certo. Pronto, passei o lápis no olho. Esse lápis daqui da Avon. Agora eu vou passar a sombra no olho. A sombra que eu vou usar, eu vou usar essa paleta aqui, que ela não é de sombra, ela é de iluminador. Eu vou usar, é da Ruby Rose também. Ruby Rose. E eu vou usar esse aqui, ó, que é o Galaxy. Eu vou preencher todo o olho, toda a pálpebra, com essa sombra. É muito linda. Ela é linda, é linda. Ela combina com aquele rosa que será até escuro com esse daí. Passo em toda a pálpebra. Aplico ela. Eu vou usar esse pincel aqui, ó. Ele é da Macrylan. Gente, tudo isso que eu tô usando de maquiagem, ou é lá da Oliver, ou é presente que a Isabel me mandou. É, tem uma paleta de sombra que é a que eu vou usar já já. Tomara que esse vídeo não esteja muito baixo, porque eu tô gravando um pouco longe. Ó, apliquei toda a pálpebra. Que é muito bom, né, pra gravar. Pronto. Agora eu vou usar esse outro pincel, esse aqui, e vou aplicar um rosa. Olha, essa paleta também é da Ruby Rose. Essa aqui eu comprei lá na Oliver. E eu vou usar essa cor, esse rosa. E eu vou aplicar esse rosa só nessa parte aqui, ó. Eu não vou aplicar no olho todo. Eu vou aplicar só aqui em cima e vou espalhando. Tomara que dê certo. Ontem deu. Ficou bonito que só. Mas vamos tentar. Ficou muito brilhoso. Brilhante. Olha só. É muito lindo. Esse rosa é lindo. Eu nunca tinha usado ele porque eu achava ele muito forte. Mas aí ontem eu tentei e deu certo. Mas... Ó, eu vou botar de novo esse douradinho, que é um iluminador. E eu tô usando como sombra. Tá, já tá 9 minutos de vídeo. É bom que a gente tá conversando, né? Não se canse de mim, tá? Eu não quis fazer um vídeo rápido porque eu queria conversar. Olha só, você vai fazer uma guia de unindo essas duas sombras. Vou agora pro outro lado. Outro lado eu acho que você pode passar. Com rosa. E vou aplicar na parte de fora do olho.
É difícil você fazer uma maquiagem, tipo, do nada dar certo, igual. É muito difícil. É difícil. Só Jesus na causa. Porque você faz uma mistura, você vai... Tipo eu passo maquiagem, eu passo esse rosa nos dois olhos. Mas um fica sempre mais escuro, né? É. Meio claro. Misericórdia. Tá bem rosa. Eu me divirto bastante fazendo maquiagem, eu gosto. Será que iria sair com essa maquiagem que a senhora tá fazendo hoje? Sairia, não fui ontem pro culto? Não, mas ficou melhor aquela. É, amiga, ontem ficou... Muito melhor. Mais fraquinha, hoje ficou mais forte. Mas é assim mesmo, né? Vou tomar um pouquinho aqui. Tirar um pouco desse rosa aqui. Ai, Jesus. Pelo amor de Deus. A minha colaboradora está aqui. Falando da minha maquiagem. Vai com um dedo, amiga. Não tá feia, tá meio diferente, né? É, porque nunca vai ficar igual, né? A gente vai tentando. Pronto. Agora nós vamos fazer uma coisa na sobrancelha que eu não fazia. E agora eu comecei a fazer, porque eu fiz uma vez e eu vi que deu certo. A foto ficou super bonita. O que que eu faço? Eu vou usar esse pincel. Ele é fininho, ó, durinho. Leio de que ele é. Ele é... Não tem nome. É, eu vou usar essa cozinha aqui, ó. Pretinha. Que não é um preto. Assim. E eu vou passando só nessas arestas da sobrancelha. Nesses buraquinhos assim, ó. Que a gente pensa que não dá diferença. Legal. Mas dá. Olha só como dá diferença. Eu acho que dá. Tá bom. É só o mesmo jeitinho. Só um jeitinho mesmo. Que dá diferença na hora da foto. Na câmera não dá muito, mas... É, mas na hora de tirar a foto... Fica lindo. Fica diferente. Pronto. Tá bom. É só mesmo pra dizer que eu passei, que a minha sobrancelha é super forte. É super preta, né? Mas se você tiver a sobrancelha... Clarinha. Se você tiver a sobrancelha mais clarinha... Faça isso que vai dar certo. É só fazer devagarzinho. E não passar nessas partes. Faz devagarzinho. Vai tentando que vai dar certo. Pronto. Agora a gente vai passar o pó. O pó que eu uso é esse aqui da Avon. Esse é o pó que eu uso. E eu vou usar com esse pincel. O pó, ele vai selar essa maquiagem. Pra ficar mais tempo, né? É. Mas tudo aí na maquiagem que a senhora botou é pra selar, né? Tudo sela. Tudo sela. Tudo sela. Pronto. Passa aqui no... Tá bom. Vou passar o batom, não? Eu... A senhora passou o batom ontem. Eu vou passar... Blush. Um pouquinho de iluminador, sem saber. Foi vou passar aqui. Essa cor aqui. Ah, a senhora passou ontem. Iluminador é quando você usa certo. Pra que ele serve mesmo? Ele ilumina. Dá um brilho, né? Dá. É um brilho bem brilhoso, né? Pronto, dá bem legal. Amanhã é meu primeiro dia de aula, né? Então a gente podia fazer Pronto. Uma... Agora vamos... Agora nós vamos fazer o rímel. Não tô vendo rímel aqui, não. Será que... Vai ver lá se tá lá dentro, meu rímel. Tá lá. Faltando o rímel aqui. Que agora que eu senti falta dele. Ele é verde. Eu vou passar batom pra finalizar. Que é esse aqui da Avon também. Olha só. Ele é clarinho. Aconteceu um acidente, ele ficou no carro, pegou sol e amoleceu. Mãe, será que eu também vou pegar meu rímel, filha. Vá. Pronto, ó. Não tá muito forte, não. O que que você acha? Eu acho que tá bom. O que que você achou? A base tá boa. Eu poderia passar um batom mais forte no, na boca.
Deixa eu ver se eu acho outro aqui. Pra escurecer um pouco. Mas não foi esse aqui, foi. Só pra dar uma cor. Olha só. Muda, né, o rosto da gente. É só uma maquiagem bem, bem fraquinha. Com cara de saúde. O que, que você achou? Gostou? Comenta aí pra mim. O que, que você achou? Não tô achando o meu rímel. Faltou só mostrar ele. Ele é da Ruby Rose. Ele é um verdinho. Deve estar no guarda-roupa. Uma outra ocasião eu mostro. Faltou só o rímel. Mas essa é a minha maquiagem que eu fiz ontem. Se você gostou, comenta. Se você vai fazer em casa, depois me marca. Agora você tira o pincel da cabeça, né, amiga? E pronto. Cuida. Espero que você tenha gostado. Esse foi o nosso vídeo. Se você gostou, deixa o joinha abençoado. Se você fizer em casa, depois me conta o que, que você achou. Eu não sou profissional de maquiagem. Eu fiz mesmo pra compartilhar. Porque eu gosto de fazer, eu me divirto bastante. E a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.